O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva foi condenado nesta quarta-feira a 9 anos e 6 meses de prisão por corrupção passiva e lavagem de dinheiro, informou o tribunal do juiz Sérgio Moro. O juiz indicou em sua decisão que o ex-chefe de Estado poderá apresentar sua apelação em liberdade. Lula, de 71 anos, foi acusado de ser o beneficiário do apartamento triplex no Guarujá, oferecido pela construtora OAS, em troca de sua influência para obter contratos na Petrobras e do pagamento das custas por parte da mesma empresa do armazenamento de seus bens. Para aliados de Lula em Brasília, a decisão é uma manobra política para impedir a candidatura do petista em 2018. Uma decisão que não levou em conta as testemunhas, que não tem nenhuma prova factual de que Lula seja dono desse famoso triplex, a não ser a delação de um empresário preso. E o que se tenta, no nosso modo de ver, é simplesmente excluir o presidente Lula, que hoje é o primeiro colocado em todas as pesquisas para presidente da República em 2018, excluir o presidente Lula das próximas eleições. Moro ordenou o confisco do imóvel e assinalou que Lula foi o destinatário de R$ 3.700.000 de forma ilícita. Lula, que enfrenta outros 4 processos, sempre negou categoricamente as acusações e as atribuiu a uma conspiração para impedir sua candidatura às presidenciais de 2018. Para que este impedimento ocorra, Lula deverá ainda ser condenado em segunda instância.